segunda, tomou a ponta e tirou o cavalinho dos punitivos. Comia dedos de senhoras, não de senhoritas. O dedo dela foi arrancado a dente. Alguém deu uma dentada nela. É pro seu bem. Ninguém lhe quer mal. Quando se apresenta, o triste se ausenta. Surge a alegria, corre, olha o céu, que o sol vem trazer. O senhor sim é que precisa explicar esse vício, esse... não sei o que diga. Pronto, dona Deolinda. A senhora pode falar. Doutor, eu não vi nada.